Olá, uma boa tarde para você. O seu programa de beleza está no ar. Você já fez a sua inscrição para o Miss Minas Gerais? Entre no site missminasgerais.com.br e clique em concurso, que você vai ter acesso ao nosso regulamento. Vamos eleger a mulher mais bonita do estado para representar Minas Gerais no Miss Brasil. Não fique fora dessa. Pela primeira vez, todas as mulheres mineiras que preencherem os pré-requisitos podem participar para essa grande festa. No programa de hoje, você confere os vídeos das candidatas a Miss Minas Gerais 2012. E pelo site, você pode votar na sua preferida, missminasgerais.com.br. Olá, meu nome é Vivian, eu tenho 25 anos, eu nasci e moro em Belo Horizonte, essa cidade linda. Eu sou bióloga, atualmente eu faço mestrado em Bioquímica e Imunologia na Universidade Federal de Minas Gerais. Eu, nas minhas horas vagas, trabalho e atuo como modelo. E eu queria muito ser a nova Miss Minas Gerais, porque eu quero divulgar um pouco da cultura mineira para todos os outros estados. E como Miss Minas Gerais, eu quero ajudar em organizações filantrópicas e trabalhos sociais. O meu diferencial é que eu sou uma pessoa segura, dedicada e corro atrás dos meus objetivos. E no programa de hoje você confere uma entrevista muito especial. Ela foi Miss Minas Gerais em 2010, mas nasceu no Espírito Santo. Foi Miss Brasil do mesmo ano e ficou conhecida em todo o país. No final do ano passado, passou por um trágico acidente. Ficou internada na UTI e pensamos que ela podia perder a vida. Mas agora, ressurgiu mais bonita do que antes. Ela é Débora Lira. Verdadeira rainha, isso nunca foi dúvida pra ninguém, por isso que eu tô aqui do lado de Débora Lira. Débora, que prazer estar aqui. Ah, prazer todo meu. Prazer todo meu. Acho que a gente não pode deixar de comentar que Débora está toda linda assim de noiva, porque nós estamos interrompendo um ensaio fotográfico dela pra conseguir fazer essa entrevista por causa da agenda um pouco atribulada, não é isso, Débora? Pois é, não tô casando não, gente, calma, ainda não. Ainda, mas vai casar um dia, né, Débora? Um dia, se Deus quiser. Débora, acho que a gente tem que começar com como você está hoje. Na verdade, Débora está, inclusive, pessoalmente, exatamente do jeito que sempre foi. Belíssima, simpática, super engraçada, que é o jeito dela mesmo. Mas todo mundo acompanhou que você passou por um período difícil no final do ano passado. Essa sua recuperação foi muito rápida. Como você está se sentindo? Como é que foi isso? Assim, isso surpreendeu bastante todas as pessoas, até mesmo a expectativa dos médicos. Eles ficaram, assim, bem abismados. No próprio hospital eles falavam, ah, você vai começar a melhorar daqui a 6 meses. Eu falava, rapaz, você não sabe com o que você está falando, não. Não sabe, não. Me dá 3 meses que eu já vou estar 100%. E dito e feito, deu 3 meses, eu já estava me recuperando, já estava, assim, pronta para poder voltar ativa, pronta para poder continuar a minha vida. Então, assim, eu só tenho que agradecer mesmo a Deus, a todas as pessoas que me ajudaram a poder levantar dessa queda e está servindo agora como aprendizagem. E, Débora, todo mundo acompanhou que foi um processo realmente difícil. A gente assustou no início, achou que você poderia nem estar mais entre nós. E hoje você ressurgiu assim, linda. Como que está sendo esse processo agora em diante? Você está fazendo acompanhamento médico? Você toma algum medicamento? Você faz fisioterapia? Como está sendo esse processo agora, pós-acidente? Eu tenho acompanhamento ainda dos médicos, os que me ajudaram, inclusive o Paulo Paiva, que foi o que operou a minha cervical. Encontro com ele toda quarta-feira. E medicamento agora não, agora já tô livre já de todos os remédios, graças a Deus, porque eu tomava assim, uma cambada de remédios. E fisioterapia eu continuo ainda pro braço direito só, pra questão da sensibilidade. E no mais já, que volta já tomei com o tempo, minha vida. Isso, que volta com o tempo. A sensibilidade eles disseram que primeiro ia voltar a coordenação motora, depois a parte da força mesmo e por último seria a sensibilidade. Então, tô esperando ela chegar ainda. E, Débora, a gente lida com beleza. Você muito mais do que eu. Débora já desfilou por todo mundo e ficou radiante aí diante de todo o país. Débora, como que você lidou com essa questão do acidente, das suas cicatrizes? A gente já leu alguma coisa sobre isso em páginas de revista, mas como que você tá lidando com isso?
No início, assim, isso me deixou bem para baixo mesmo. Toda vez que eu me olhava no espelho, eu caí em prantos. Eu falava, meu Deus, como é que eu vou conviver com essas cicatrizes? Mas isso foi bem assim, no início. Acho que durante um mês eu fiquei assim, de olhar mesmo no espelho e chorar por conta disso. Então, uma hora que eu virei, falei, minha filha, acorda. Você tá viva, tá andando, você tá perfeita. Cicatriz, que cicatriz. Aí eu virei e falei, ah, quer dizer uma coisa? Deixa essa cicatriz aí. Hoje em dia eu acho elas lindas. Eu olho no espelho, olho a cicatriz e vejo mesmo como um troféu, sabe? Que então hoje em dia, exato, hoje em dia não é nada que me abale. Débora, agora como que estão os seus projetos? Você estava me contando que você vai voltar a morar em São Paulo, é isso mesmo? Como que está a sua vida agora? O que você planeja aí do meio do ano em diante? Bom, planejo continuar, seguir a minha grande vontade de me tornar apresentadora de TV. Então, eu vou voltar para São Paulo, já tenho já algumas propostas para serem estudadas. E vou continuar batalhando, né? Não custa nada a gente continuar sonhando e batalhando. E a gente está contando um pouco de bastidor aqui no programa. Nós estamos com as inscrições das Miss Minas abertas e tem meninas em todo o país querendo ser Miss. Você foi Miss Brasil, esteve no Miss Universo, brilhou nas passarelas de Minas. O que, que você conta hoje? O que, que é o Miss Brasil hoje para você? Como que você vê o Miss Brasil agora que você já passou dessa fase, já entregou a coroa ano passado? Claro, continua uma eterna rainha, mas como que você vê isso agora que já passou dessa fase? Ah, eu posso dizer que Miss Brasil, ele é aquele divisor das águas, né? A minha vida era uma coisa até dia 8 de maio de 2010. Depois desse dia, mudou por completo. Assim, a pessoa que eu sempre fui, a Débora Lira, eu sempre fui e continuei sendo. E eu só fui amadurecendo, fui aprendendo muito mais, fui vendo que tudo que a gente faz, que a gente batalha com muito amor, muita dedicação, seguindo o caminho certo, aquela coisa de não querer ultrapassar as pessoas, sabe? Subir em cima das pessoas. Aquele caminho, sabe, que a gente conhece, que a gente sabe, que muitas pessoas trilham o caminho errado. Você trilhando pelo caminho certo, tudo que você faz com muita fé e com muita dedicação, você consegue. E você, Débora, é uma pessoa, acho que as pessoas que estão em casa podem não saber. Débora nunca agradou todo mundo, como Cristo também nunca agradou. Lógico. Mas todas as pessoas falam a mesma coisa, que é extremamente sincera, extremamente delicada, extremamente engraçada. Débora, essa sua sinceridade, algum momento te atrapalhou? Como você está lidando com ela hoje? Porque a gente sabe que você passa por uma baita experiência agora com um acidente. Você virou outra pessoa em certa medida? O que, que mudou? Ah, mudou muita coisa, né? Eu sempre fui essa menina mesmo sincera. Isso era muito criticada durante meu reinado como Miss Brasil. Pois tudo que aconteceu, eu saí assim, uma armadura potente, sabe? Então hoje em dia não, hoje em dia se a pessoa tá me magoando, se a pessoa tá me ferindo, se tá me fazendo de trouxa, eu vou lá e retruco. Você poderia dizer que você sabe definir mais rápido o que você quer do que você não quer, do que você quer? Exato. Sentir? Hoje em dia eu sou mais decidida, assim, o que eu quero, o que eu não quero, e o que eu não quero, eu não fico, ai, será que eu vou me arrepender? Não, não quero, pronto, acabou, tchau. É, gente, pelo que a Débora tá falando, eu acho que ela realizou o sonho de muitas mulheres, que é ter o corpo de 20 com a cabeça de 50. A Débora não mereceu, né? É isso, né, Débora? Pois é, mais ou menos por aí. Eu sempre tentei priorizar, assim, para todas as meninas que participam dos concursos, é serem sempre elas mesmas, sabe? Não mude nada. Óbvio que também, se é uma menina que é estressada, não vai ser estressada com todo mundo, né? Calma, você acabou de conhecer a pessoa. Mas, assim, tenta ser a pessoa mais natural possível, sabe? Não tem, porque tem muitas meninas que mudam. Começaram a participar de concurso, tipo, tá lá com a concentração do concurso, daí mudam. Se finge ser a minha simpatia, aí pronto, chega no quarto e desmonta. Tipo, ai, que saco. Porque eu sou com a faixa, eu sou sem a faixa, pronto, acabou. Não é uma transformação, né? Não é uma transformação, em nenhum momento. Tanto que, sim, as pessoas até caíam na gargalhada, falavam, meu Deus, você de faixa, você tá com o pé doendo, pronto, já tirou o salto, tá andando de vestido longo e sem salto. Eu falava, eu sou assim, sem faixa, por que que eu não vou ser assim com faixa? Take me, wanna be a victim, ready for a fashion.
E Débora, tem algumas histórias que ficam na memória de meninas maldosas, de meninas que acabam criando histórias engraçadas no concurso, né? Porque você me contou uma agora há pouco. O que que aconteceu, assim, neste bastidor que você pode contar pra gente, que foi uma coisa, assim, que talvez até uma crueldade, mas que depois hoje você ri dessa história? Ai, tiveram vários, assim, sabe, de meninas virando e falando, ah, por que que o biquíni dela é vermelho e o meu é verde? Ah, minha filha, mas foi você que se... Mas, não, e nesse dia era a menina ainda que podia escolher. Tipo assim, ela escolheu o verde e eu tava com o vermelho. Por que que escolheu o verde, então? Eu escolhi o vermelho porque ficou melhor de vermelho, sabe? Então, assim, eram pequenas coisas e que eu sempre tentava dar gargalhada disso. E tentava... Eu sempre fui tão... Eu sempre priorizei também essa parte, sabe? De tentar ajudar as meninas. A menina tava me ferrando, tava falando mal de mim pro concurso inteiro. E eu tô lá ajudando a menina. É, tô lá ajudando a menina. Ajudando a menina a dar pivô, como que se dá pivô. Ajudando a menina a desfilar. Ajudando a menina a gravar a coreografia. E a menina tá lá me escaldando. Então tá bom, né? A minha parte eu fiz. Isso eu tenho certeza. Você não tem culpa pelo que os outros fazem, exato, né, Débora? Exato. E Débora, tem algum conselho que você daria pra uma menina agora que tá competindo? Quando ela tava lá no início, quando você tinha ainda um visual um pouco diferente, antes de você ser eleita Miss Minas? Ah, e tem vários conselhos, né? Acho que um deles é esse que eu falei, de serem sempre elas mesmas, não mudarem por nada. Se, tipo, se você é um pouco mais calada, você tem que ver que o mundo Miss já é aquela coisa mais comunicativa. Então, se você quer ser Miss Brasil, batalha nesse lado, entendeu? Então, sempre tente dar o seu melhor, porque é um ano que passa muito rápido. Assim, que passa um piscar de olhos. Que você quer mostrar pra televisão, que é a gente que te conhece. Exatamente, esse lado que, tipo, de quem conhece, você que me conhece muito bem, é esse lado que eu quero mostrar pras pessoas. E quero mostrar, seja na televisão, seja com campanhas publicitárias, e tenho vontade também de dar palestras. E também ajudando meninas que têm o mesmo sonho que eu tive, de ser Miss Brasil. Gente, agora eu vou confidenciar uma coisa que eu falei com a Débora assim que eu a vi hoje. Eu me lembro perfeitamente das palavras que ela me disse quando ela colocou a coroa na minha cabeça. E se eu não me engano, se eu errar alguma coisinha, foi algo no sentido assim, você esteve linda, não deixe nunca que alguém te fale o contrário. Então eu acho que é isso que eu quero dizer pra você. Exato. A Débora Linda é essa, Débora Lira, perdão, é essa pessoa linda, maravilhosa. E a gente não vai deixar nunca, acho que o Brasil inteiro, dizer que é o contrário. Depois desse exemplo de superação que você nos deu. Na verdade, quando eu vi o acidente, eu comentei com as pessoas mais próximas. Eu tenho certeza que ela vai sair dessa. Por causa disso. Ela é assim, muito forte, e quando a gente acha que ela não vai dar conta, acredite, ela vai. É aí que eu dou. Quando você duvida, daí é que me dá mais força ainda de virar e falar, tá duvidando? Ah, meu querido, eu vou te provar então o contrário. Débora, meus parabéns. Obrigada. Não por você ser a Miss Brasil 2010, mas por você ser quem você é. Obrigada. E que você inspire muitas meninas, e tem vários, não digo Débora, mas meninas que se inspirem na sua alegria, na sua sinceridade, na sua verdade. A gente sabe, ser Miss Brasil também tem o lado que é um pouco difícil de lidar, e a Débora, sem dúvida, aprendeu a lidar com isso e hoje tá aqui. Ah, obrigada, Isa, de coração. Lindona. De hoje fica por aqui. Você já mandou o seu vídeo pra gente? Entre no site missminasgerais.com.br e abra as portas do Miss Brasil pra você. Eu te espero amanhã nesse mesmo horário. Tchau!